Acessibilidade com Di Santana. O mundo da acessibilidade na palma da sua mão. Olá, gente. Sejam bem-vindos. Eu sou o Di Santana e hoje vim demonstrar mais uma vez dois cliques automáticos para as pessoas também, né, que estão com dificuldade de estar configurando a voz da Francisca e do Antônio no leitor de tela Gexu, utilizando o Alto TTS e o Mutitis TTS, certo? Lembrando que os links vão estar fixados no comentário fixado, tanto dos aplicativos e dos cliques automáticos e das vozes também, Francisco, ou Francisca e Antônio, desculpa, tá, gente? Lembrando que vai demorar um pouco o vídeo aqui, vai ser um pouco longo, porque tem muitas pessoas que não sabem configurar para executar a função dos cliques automáticos. Então vou estar fazendo passo a passo, o download certinho, tá, gente? É isso aí. Lembrando, imaginem que aqui o meu WhatsApp é a descrição, o comentário fixado do YouTube, né? Vou clicar aqui primeiramente nas vozes. https://www.mediafire.com/file/g2tlpsfbgq38lq0/vozes-mais-francisco-amar. Então, dois toques. Quando der dois toques nas vozes, vou varrer no link, né? Vou varrer da esquerda para a direita, no link das vozes. Mediafire. Mediafire. Avatar do usuário. O identity card. Powered by. Vozes Francisca e Antônio.zip. Você vai da esquerda para a direita até a opção Vozes Francisca e Antônio.zip. Aí vai mais uma vez. Fazer download do arquivo. Fazer download do arquivo. Dois toques. Pronto, ó. Fazendo download do arquivo. Já tá fazendo. Veja a notificação de status. O que vocês fazem? Volta de novamente. Tela inicial 7. No comentário fixado. WhatsApp. WhatsApp. E vamos baixar os aplicativos e o clique automático, tá? https://www.mediafire.com/file/0kits/config/mais-o-mais-alto-mais-tts.zip/file11:38min/lida. Tá vendo? Dá dois toques novamente no link. Faz o meu procedimento. Vai da esquerda para a direita. Powered by. Configurando o alto tts.zip. Configurando o alto tts.zip. Vai estar esse nome. Vai da esquerda para a direita novamente. Fazer download do arquivo. Fazer download do arquivo. Dois toques. Fez o download. O que vamos fazer? Vamos. Tela inicial 7 de 7. E no nosso gerenciador de arquivos. CX explorador de arquivos. O meu é CX, não importa qual seja. O importante é que você esteja utilizando o gerenciador de arquivos, tá? Pressione o botão voltar No gerenciador de arquivos, vocês vão no armazenamento interno de vocês e na página de download, na pasta de downloads. Downloads. Em downloads. Mais uma dica. Lembrando que para ele estar funcionando, tem que estar na parte de downloads e não ter muito arquivo. Por exemplo, vocês podem estar colocando os arquivos que você tem antes de fazer o download em uma, criar uma pasta e colocar dentro, que nem eu fiz aqui, igual a minha. Telegram 5 itens, pastas de arquivos 286 itens. Tá vendo? Botei todos os meus arquivos aqui para ficar livre o downloads por clique funcionar normalmente, tá certo, gente? Olha aqui, vai da esquerda para a direita, ó. Pastas Vozes Francisca e Antônio.zip 25,59 MB. As vozes Francisco e Antônio você não vai extrair, vai deixar dessa mesma forma. Agora aqui, ó. Configurando o alto TTS.zip 98,11 MB. Configurando o alto TTS, isso aqui sim, vai ter que extrair. Vocês vão dar dois toques, segurar. Selecionou. Vai procurar o botão mais opções. Mais. Ou mais, né? Dá dois toques. E vai varrer da esquerda para a direita. Compartilhar. Compartilhar. Extrair. Vai depender do gestor de você, né? O gestor de arquivos mais, esse que eu estou utilizando é dessa forma. Outros ficam já na tela principal. Clica em extrair. Configurando o alto TTS.zip. Vai da esquerda para a direita. Configurando o alto TTS.zip. Mais uma vez. Extrair aqui. Extrair aqui, dois toques. Extraindo. CX explorador de arquivos. Pronto, extraindo aqui o que acontece, ó. Configurando multi-TTS 446B. Tá vendo aqui B? Alto TTS V5.4.1.apk 18,22 MB. Tá vendo? Alto TTS é o aplicativo, vocês podem clicar instalar, tá? Tem que instalar ele. Multitis traço inferior V1.3.5.apk 87,96 MB. Pronto, instalou, beleza. O que vamos fazer? Vamos selecionar esses dois arquivos aqui, ó. Configurando o Alto TTS 582B. O Alto seleciona aqui. Configurando multi-TTS 446B. Também seleciona. E vamos copiar. Mover. Copiar, mover, copiar. Copiando. Vamos no armazenamento interno novamente, voltar, né? E vamos procurar a pasta do Gexu. Músicas, músicas, cartões. Light 4 itens. Tite 8 itens. Subtítulos 3, Tok, WhatsApp 2 itens. 19 itens. Que fica 19 itens. Do toque, dois toques. Geralmente é a última, algumas pessoas são a primeira, né? Dentro da página de Gexu vão as pastas gestures. Cronômetro 1800, download 16, fonte 0 item. Gestures 16 itens. Dois toques em gestures. E aqui vamos varrer da esquerda para a direita até a pasta que está com o seu nome ou o meu. Ou, tá, vai estar assim, personalização, a maioria das pessoas, mas o meu renomei com o meu nome, ó. Vinícius 2 e Diego 25 itens. Diego, chega aqui e vou colar.
Colar. Configurando o Alt+D. Já tem aqui sobrescrever. Vou sobrescrever. Colou, né? Configurando. Sobrescrever. CX explorador de arquivos. E você não vai aparecer isso porque não tem você, né? Então, como eu já tenho, beleza. Fazendo isso, o que vamos fazer? Vamos fazer o menu principal do GXU. Menu principal. Vamos até as configurações. Menu principal. Configurações do GXU. Configurações do GXU. Converter. GXU mais. Ó, menu principal. Configuração de GXU. Configurações do GXU. Agora vamos em configurações de ações, tá? Vocês vão da esquerda para a direita essa palavra aqui. Configuração de leitura de conteúdo. Configurações de ações. Dá dois toques. Configurações de ações. E em configuração de ações, eu varrei mais uma vez da esquerda para a direita para... Configurações de gestos Diego. O meu está configuração de gesto Diego. De vocês vai ter a configuração de gesto personalização ou com o nome que vocês personalizaram, tá? Clica aqui. Diego. E vocês podem escolher qualquer gesto que vocês preferirem, ó. Varrer para baixo e para cima. Reconhecimento de imagem. Enfoque em tela cheia. Clico aqui, ó. Varrer para baixo e para cima. Dois toques, eu procurar aqui o que eu quero configurar primeiro. A voz não marcado. Alex. Excluir palavras de ditado absoluto. Diego pontos. Configurando o Alt+D TTS não marcado. Configurando multi TTS não marcado. Primeiramente tem que configurar o multi TTS, tá? Marca esse daqui primeiro. Marcou. Diego. Vamos salvar, né? Marcou dois toques. Compartilhar. Salvar. Lembrando, gente, ó. Nome. Varrer para cima e para baixo. Varrer para baixo e para cima. Configurando multi TTS. Escolher o gesto, você clica, certo? Varrer para baixo e para cima. Quando clicar no gesto, você vai da esquerda para a direita até achar o clique automático. A voz não marcada. Abate. Ó. De dado absoluto. De configurando o Alt+D TTS. Configurando multi TTS marcado. Achando, você dá dois toques. Sim. Marcou. Vai. Agora vai da direita para a esquerda até a opção. Salvar. Salvar. Concluído. Pronto, salvou. O que acontece? Vocês vão abrir o multi TTS agora, ó. CX explorador Multitis. Multitis. Clicou aqui, ó, abriu. Multitis. Aceitou a permissão. Agora vamos fazer o passo a passo. Eu vou fazer o gesto, ó. Fiz o mais gesto. Ações. Importe data. Dá um mostrar raízes. Downloads. Multitis. SPD. A. Tá fazendo, tá? Francisco. Mais opções. CPUP TTS. Mecanismo preferencial. Mecanismo preferencial. Atenção. Aqui vocês vão para a esquerda okay. E dá OK, tá? Quando eu falar isso. Beleza. Converter idioma. Converter texto em voz. Pronto. Fazendo isso aqui já mudou, tá vendo? Aí você vai fazer o quê? Vai fechar todas as abas. Apps recentes. Fecha todos os apps. Limpar tudo. Faz o menu principal do GXU novamente. Menu principal. Vai até as configurações do GXU. Menu principal. Configurações do GXU. GXU mais. Configurações de ações novamente. Configurações de ações. Clica aqui. Configurações de ações. Configuração de gesto. Temas de gesto. Configurações de gestos Diego. Clica aqui novamente. Diego. Na configuração de gesto, ela vai dar, vai procurar o mesmo gesto, né, que você colocou. Varrer para baixo e para cima configurando multi TTS. Clico aqui. Varrer para baixo e para cima. E vou varrer da esquerda para a direita e selecionar o outro. Varrer para baixo, ó. E configurando o alto TTS não marcado. Até achar esse daqui. Marquei. Diego. Novamente salvo. Salvar. Concluído. Salve. Pronto, salvei. Vou fechar todas as janelas, tá? Para funcionar. Limpar tudo. Fechar todas as janelas. Fechar todas as janelas para... Limpar tudo. Limpar tudo aqui, né? Pronto, fechei todas as janelas. E vou agora abrir o Alt+TTS. CX explorador Multitis. Alt+TTS. Abriu. Alert mode by NK official símbolo de registrado. Apareceu essa mensagem, vocês voltam uma vez. Alt+TTS. Deixa ele carregar. Please wait while Alt+TTS scans for all available languages and voices. Uns 10 segundinhos ele já tá ok. Você faz o gesto agora, ó. Fazer o gesto, ó. Dual languages não voices. Inglês, engenheiro. Alt+TTS. Choose a voice for 1 de 22 et eloquence. Vocal. Alt+TTS. Choose a variante 1 de 2 default. Alt+TTS. GXU uma. Configurações. Configuração. Mecanismo. Atenção. Vai da esquerda para a esquerda. Ok. Dá ok. Mecanismo preferencial. Converter. Idioma. Converter texto em voz. Pronto, gente. Só fazendo isso, já vai dar tudo certo, tá bom? Já mudou a voz, tá vendo aí? Já tá com a voz. Vou fechar aqui, ó. Tela inicial 7 de 7. E vou botar no multi-TTS, ó. Multi-TTS. Ícone do aplicativo. Vou mudar a voz aqui, ó. Francisca. Antônio. ADD narrador, espera aqui, Antônio. Clique Teolis. Offline. Tá vendo? Antônio. Avatar. Antônio. Offline. Clique Teolisso. Progresso. Expedir.
Avatar. Long preste. Tá vendo aí, gente? Offline. Avatar. Francisca. Vou remover a Francisca. Remove narrador. Deixar só do Antônio, ó. Clique teu. Offline. Antônio. É isso aí, gente. Espero que vocês tenham entendido o tutorial. Não sei se vocês vão dar certo aí, mas o link vai estar no comentário fixado, tá? Não esqueçam disso. E é isso aí. Tamo junto. Fui. Até o próximo tutorial.